Saudações, mestre do portal. Eu sou Ion e vim guiá-lo nesta grande jornada. Dou-lhe as boas-vindas a Skylands, um mundo mágico de maravilhas e aventuras, protegido pelos maiores heróis de todos os tempos, os Skylanders. Mas as Skylands não foram sempre tão pacíficas. Já foram dominadas pelo punho dos mais notórios vilões que as Skylands já conheceram. Os Doom Raiders. Atacando do seu esconderijo nas selvagens terras ermas, os Doom Raiders saquearam sem piedade até que lugar algum fosse seguro. Felizmente, uma equipe de Skylanders de elite, com armas lendárias em punho, foi chamada para localizar esses vilões e trazê-los à justiça. Eles eram o Wrath Team. Capturados, os Doom Raiders foram levados à mais impenetrável fortaleza já construída. A prisão rompe nuvens. Presos, atrás de paredes feitas de puro trapânio, os Doom Raiders nunca mais ameaçariam as Skylands. Ou foi o que aparentou por muitos anos, até que um conhecido mal, enfim, retornou. O Trap Team foi lançado para longe das Skylands e, como foram afastados de toda a sua magia, começaram a encolher. Enquanto isso, os fragmentos da prisão roupa-nuvens se transformaram em grandes e poderosas armadilhas. Mas agora você tem que encontrá-los. E bem a tempo! Os vilões mais infames das Skylands estão à solta de novo. Cabe a você e seus Skylanders rastreá-los antes que seja tarde demais. Uma grande aventura o aguarda, mestre do portal. Veja. Como chefe da segurança e operações do Comando Ninja Secretas, permita-me acolhê-lo à inauguração da Academia Skylander. Oh, cara, isso é o máximo, Kali. Quer dizer, uma nova sede Skylander? Há séculos não tinha nenhuma. Pois é, Hugo. E o Buzz é o treinador Skylander mais lendário de todos. Mas há algo familiar nele. É, sei o que quer dizer. Conheço esse tipo. Ele se acha. Vixe, ele ainda tá falando. Com a inauguração da nova Academia Skylander, que ela possa introduzir uma nova era de proteção, segurança e... Uau! Santa Guacamole! Aquela coisa pousou bem no meio do nosso festival anual de refrigerante. Fique aí, pessoal, enquanto eu e os Skylanders damos uma olhada. Me pergunto, onde estará meu agente Skylander? Limpe o ar! Nossa! Isso é que é Skylander! Meu nome é Buzz
chefe da segurança e operações de comando ninja secretas por aqui. Agora, que tal nós investigarmos essa confusão toda? Use seus ataques para liberar essa coisa toda. Vamos andando, compadre. Tanto refrigerante desperdiçado! É melhor que uma chave. É um canhão carregado, apontado para uma porta trancada. Fogo! Um buquê de riquezas. Gostei muito do seu estilo, compadre. Só tirar essas coisas do caminho. Ninguém move tartarugas melhor que o Skylander. "95.7Z-7973-Catrol". Esta é uma notícia urgente. O festival anual de refrigerantes das Skylands foi cancelado. Todos os trolls são encorajados a fugir da área imediatamente e roubar o máximo de refrigerantes que puderem carregar. Cuidado, Skylander. Essa pode parecer uma ovelha comum e inofensiva, mas eu posso garantir que o Sheep Creep significa más notícias. Na verdade, ele deveria estar na prisão Rompe Nuvens por liderar uma mal-sucedida rebelião de ovelhas. Mas, ei, isso nos dá a oportunidade perfeita para treinar nossas habilidades de captura. Vá em frente e derrote-o por mim, pode ser? Sheep Creep. Sheep Creep derrotado. Coloque uma armadilha de vida no portal para prender este vilão. Santa Guacamole, o velho Sheep Creep realmente teve o que merecia. Agora vamos dar o fora. Use trampolins como aquele para chegar a lugares mais altos. Eles são ótimos para saltar. Excelente! Subindo! Lá pro alto! Eu tenho a vantagem. Espere um minuto aí. Isso parece...
Treptênio! Faz bastante tempo que não vejo essa coisa mágica. Acho que a chegada do Treptênio pode ter algo a ver com a sua presença aqui, não é, compadre? Bem, o que você está esperando? Vá abrir esse maldito com sua justa e incrível arma de cristal? Eu vencerei! Eterna. Uma recompensa real. Você parece bem promissor, garoto. Eu gosto disso. Mas se você realmente quiser ficar à frente do jogo, você vai ter que conferir esses portões elementais. Eles podem ser abertos por um Trapmaster do mesmo elemento. E quando o abrirem, Santa Dinamite! Agora você tem acesso a uma nova área que contém um chapéu mágico. Por que você quer um chapéu mágico? Porque eles são incríveis e eles se tornam mais forte. Essa é a parte mágica. Você se lembra daqueles trampolins de antes? Bem, esse aqui é um super trampolim. Pegue-o e descubra o porquê. Da pirâmide. O nome Flynn deriva da antiga palavra Archeian para incrível. Na verdade, os Archerians possuem mais de uma centena de palavras para incrível e todas são Flynn. Este é um portão misterioso, mestre do portal, que requer um elemento desconhecido. Subindo. Cheguei aqui sem que você me visse passar? Exato. É preciso um Trapmaster do elemento vida para abrir este portão. Opa! À vontade para conquistar! Quiser passar por essa fase, terá que usar o Trapmaster do elemento tecnologia. Fora do jogo. É preciso um Trapmaster do elemento tecnologia para abrir este portão.
Skylanders do elemento tecnologia são mais fortes nesta zona. Instalado com sucesso. Você parece bem promissor, garoto. Eu gosto disso. Não se esqueça que você sempre pode trocar entre um Skylander e um criminoso capturado. O Cooper tem que beber! Seu nome é Cooper. E o estranho é que ele deveria estar trancado na prisão Rompe-Nuvens também. Tem algo muito peculiar acontecendo aqui. E eu sugiro que cheguemos ao fundo disso, rápido. Refrigerante! Preciso de refrigerante! Que preciso de refrigerante! Cooper. Punhos coçando! Me dê os dispositivos! Acabei de ter outra ideia. Se é refrigerante o que o Cooper quer, é refrigerante que ele não vai ter. Então tudo o que você precisa fazer é pular até aquele próximo prédio e destruir o tanque de refrigerante antes que ele possa bebê-lo. Isso deve segurá-lo por um tempo. Aquilo ali é um baú de vilão. Se o vilão estivesse aqui, poderia abri-lo. Skylanders! Refrigerante é bom! Muito! Thank you.
Ah, que droga! Precisamos... Sim, exatamente o que eu estava pensando. Agora, rápido, vá pra lá e destrua o tanque. O que você está fazendo? Por que você... Cooper derrotando sua própria fúria! Acabei de ter a ideia mais incrível de todas. Mesmo pra mim. Está vendo esses dois tanques aqui? Esta ambrósia de laranja foi nomeada o refrigerante do ano. O outro verde é de enguia sugadora do fundo do mar. E o gosto é ainda pior do que parece pelo nome. Mas se pudermos trocar um com o outro e enganar o Cooper a tomar o de enguia, isso pode dar um jeito nele. Essa é a ideia. Basta trocar os tanques. Muito bom! Cooper derrotado. Coloque uma armadilha de água no portal para prender este vilão. Oi? O que acontece? Cooper já sente falta de refrigerante. Dinamite! Outra missão bem sucedida. O estranho é que o Cooper deveria estar trancafiado lá. Prisão rompe nuvens, certo? Eu sei! E não é só isso. Rompe nuvens sumiu, como se tivesse sido completamente explodida. Aliás, eu sou Max, inventora de todas as coisas legais aqui da Academia Skylander. Assim como outras 87 milhões de coisas. Esse é um número literal. 87 milhões. É um prazer conhecê-lo, Skylander. Espere, Max. Se Rompe Nuvens foi destruída, não dá pra saber que outros vilões podem estar à solta. Precisamos descobrir isso imediatamente. Bom, nós podemos perguntar aos Stoneheads na Ilha Sabe Tudo. Eles sabem de tudo. O problema é, a ilha foi completamente dominada por Trolls. Trolls? Sem problema. Correção, compadre. Muito problema. Por sorte, você tem a mim. Vamos cair na estrada, Skylander. Oh, calma aí, Buzz. O Skylander acabou de chegar aqui. Aproveite para conferir a nova academia. Claro que ainda tem uma tonelada de coisas para fazer nela, mas, por favor, explore. E quando você estiver pronto para seguir para a Ilha Sabe Tudo, é só avisar o velho Capitão Flynn. Aperte o botão escolher para ajudar com o seu inimigo capturado. Depois aperte o botão escolher novamente. Super, olá, mais uma vez. Estou tão feliz em lutar com você neste lugar mágico. Estou aqui para ajudar. Eu posso converter ouro em melhorias mágicas para todos os Skylanders. Deixar seus poderes ainda mais fortes. Awesome.
Esta é a Câmara dos Vilões. Quando você derrota um vilão que fugiu da prisão Rompe-Nuvens, ele aparece aqui e pode ser colocado e tirado das armadilhas a qualquer momento. Golpe! Golpe! Aperte o botão escolher para jogar como seu inimigo capturado. Depois aperte o botão escolher novamente para voltar a jogar com seu Skylander. Fale com Perséfone quando estiver pronto para saber sobre melhorias.